Olá, pessoal. Eita! Oi, pessoal. Boa noite para todos vocês, alunos Gran Curso Online. Meu nome é Luana Davico, sou delegada de polícia aqui, e a gente tem esse maravilhoso projeto, né, que é o nosso Treinando Peças, que é um projeto gratuito do Gran e que rendeu grandes frutos. A gente tem vários aprovados com base no Treinando Peças, mas também a gente tem pessoalmente um fruto que eu adoro, que é o meu livro de peças. Então, se você procurar peças práticas, Luana Davico, ele é baseado nesse maravilhoso projeto aqui do Gran. E hoje a gente inicia, né, a retomada do nosso projeto de peças. Aqui a gente optou por uma testagem, né? Então, vocês estão sendo testados hoje, começando aqui pela PC Santa Catarina. Então, nesse primeiro momento, a gente vai focar na Polícia Civil de Santa Catarina, que é o edital que está aberto, né? Em abertura, prevendo aí peças para delegados na segunda fase. A gente também tem noticiado, acho que todo mundo sabe, da PC Pernambuco, com provas aí no dia 25 de fevereiro, em tese, e que também é uma polícia que se baseia aí na sua segunda fase com uma peça prática. E também temos anunciadas, autorizadas e a qualquer momento aí com edital publicados, a Polícia Civil do Ceará e a Polícia Civil do Distrito Federal, que também tem peças práticas. Então a gente começou a aquecer os motores. Mas aqui funciona da seguinte forma, pessoal. O Gran funciona assim. O projeto, ele vai ficando, ele vai acontecendo se ele tiver audiência. Então, assim, eu sei que foi avisado um pouco em cima da hora, mas eu preciso que vocês façam aí o compartilhamento desse vídeo, chame o pessoal para assistir essa aula, para deixar o seu like aqui, deixa o seu like, deixa o seu comentário, deixa a sua avaliação final desse evento para que ele continue acontecendo. E para quem já conhece, o evento funciona assim: eu trago um enunciado inédito e a gente resolve a peça juntos. Eu quero só adiantar uma coisa. O enunciado aqui envolve algumas terminologias, algumas novidades, inclusive trabalhadas pela PC Santa Catarina. Eu vou nessa peça ser um pouco mais superficial. Por quê? Porque eu vou trabalhar alguns conceitos que estão dentro, inclusive, lá do ponto edital de vocês, que é novidades e tecnologias, etc., na investigação. Em enunciados parecidos, tá? Então, eu não quero assustar vocês de cara, por isso a gente vai começar no básico, revendo o básico de peça para lembrarmos o que a gente sempre trabalha e, ao mesmo tempo, já trabalhar com esse identitário da Polícia Civil de Santa Catarina. Então, vamos comigo à peça na tela. O inquérito policial número 5 de 2022 foi instaurado para apuração do crime de tráfico de drogas praticados por ABC na capital do estado. Ocorre que a investigação descobriu que tais autores aceitavam pagamentos por bitcoins, o que chamou a atenção dos investigadores. Nessa investigação, contudo, nada foi encontrado sobre exchanges que receberiam tais valores. Ocorre que a interceptação telefônica, legalmente em andamento no IP005 de 2022, captou-se o relato de transferência eletrônica dos fundos de forma criptografada envolvendo a CriptoRica SA, empresa de serviços de ativos, em nome de F, irmã de A e B, na condição de laranja e em transações anônimas para oito usuários diferentes. A sede fica na Rua 1, Loja B, na capital. Levantou-se o repasse de mais de 3 milhões de reais. Você, como delegado de polícia, instaurou um novo inquérito policial e, nessa condição, represente pela ou pelas medidas cabíveis ou medida cabível para comprovação das transações anônimas serem oriundas dos envolvidos, considerando a existência de blockchains e aparelhos digitais no local. Despreze contas bancárias e valores. Um minuto para vocês me falarem. Que peça vocês fariam? Bora, gente. Pelo menos chuta, tá? Pelo menos chuta.
Afastamento do sigilo bancário e sequestro. Gabriel botou essa daí. Aula de pesca, estou revisando informática. E aí, gente, volta aqui para mim. Nossa! Ninguém quis chutar. Ninguém quis chutar muita coisa. O Gabriel falou de afastamento do sigilo bancário, sequestro. O Barreto falou que já tem uma interceptação em andamento, muito bem pensado. Sequestro. E aí? Vamos pensar aqui comigo. Primeira coisa, tá? Primeira coisa que a gente tem que fazer. Eu falo para vocês que o que você precisa é fazer todo aquele esquema para a gente descobrir a peça. A primeira coisa que você vai fazer é entender qual que é o momento que eu estou. Qual o momento que eu estou aqui? Que momento é esse, pessoal? Olha só. Eu fiz alguns peguinhas, né, nessa historinha, porque você tem um inquérito policial em andamento, ok? Só que a gente está falando de um novo inquérito policial. Então você tem um inquérito policial X, né, que é o 002 de 2000, é o 005, né, de 2022. Que não é o que a gente vai pedir alguma coisa. O nosso pedido, a nossa representação se refere a um inquérito novo, novo. Presta atenção. Então, tinha um inquérito policial X e você, na condição de delegado de polícia, instaurou um novo inquérito policial, que a sua banca não deu número. Não deu número. Então, eu tinha uma investigação, eu venho, conto historinha, coloquei o número tudo realmente para te confundir. Eu não quero ver você aqui nessa situação colocando lá no prefácio o inquérito policial 005 de 2022, porque aqui a gente está dentro de um novo inquérito policial e que não está aqui falando absolutamente de ser o mesmo inquérito policial. É outro inquérito policial. Então, nós temos um inquérito policial instaurado, o que faz com que você despreze a ideia de portaria. Eu estou no meio da investigação, no meio da investigação. Ou seja, você pode desprezar, falar em relatório, não tem nem final. Olhe, perceba, inclusive, o que o seu enunciado falou. Represente a medida cabível para comprovação das transações anônimas serem oriundas dos envolvidos. Dos envolvidos. Considerando a existência de blockchains e aparelhos digitais no local. Então, aqui, eu estou. O que sua banca está te falando é: descubra essas transações criptografadas anônimas. Quem foram os usuários? Quem são? Descubra que essas transações envolvem A, B e C, além de, claro, a F aí que está na empresa. Para que você entenda melhor, uma coisa que eu sempre digo para vocês é tipifique. Pessoal, quais crimes ou qual crime eu estaria ocorrendo aqui nesse cenário que te levou a instaurar um novo inquérito? O que que vocês acham? Volta para mim. Eu tenho um inquérito de tráfico de drogas ocorrendo e que deu o levantamento que recebia um pagamento por bitcoins. E que na investigação desse tráfico de drogas aqui, dessa associação para o tráfico, inclusive, na interceptação telefônica que ocorria naquele inquérito policial, então já respondendo, Barreto, não vamos pedir prorrogação de interceptação telefônica, nada disso, porque a gente não está trabalhando no inquérito 005 de 2022. Naquele lá foi dito que havia transferência eletrônica na empresa CriptoRica. E essa investigação desse novo inquérito policial
observou que essa criptorrica é da irmã, que ela é uma laranja. Ela afirma aqui na sua historinha que ela é que essa menina, ela é uma laranja. Então, pessoal, eu não sei se vocês estão percebendo. Por que que eu tenho um inquérito penal? Aí eu vou escrever uma frase que talvez vai fazer vocês perceberem. Antecedente e agora um inquérito penal atual. Porque eu quero que vocês enxerguem aqui a existência do crime de criptolavagem. Volta para mim. Nem estudaram criptolavagem ainda? Não? A alteração promovida na Lei 9.613, que entrou em vigor em junho de 2023. É uma das minhas grandes apostas para a PC Santa Catarina, tá? É a criptolavagem. E aí, pessoal, a criptolavagem nada mais, nada menos é do que a lavagem por meio de ativos virtuais, que podem ser criptomoedas, ok? Então, aqui eu tenho a tipificação do crime do artigo 1º da Lei de Lavagem. Lá no artigo 1º da... gente, eu tô atualizando vocês das atualizações legislativas, é isso mesmo. O artigo 1º da Lei de Lavagem, tá? E, pessoal, do parágrafo 4º, que é a novidade aí, que é a causa de aumento. Então, o artigo 1º do parágrafo 4º da Lei 9.613, de 98, que o parágrafo 4º é a majorante, a causa de aumento quando o crime de lavagem for cometido por meio de utilização de ativo virtual. Quando a lavagem for cometida por ativo virtual, você vai ter que lembrar que se trata da criptolavagem, da novidade da 9.613. Ok? E que esses ativos virtuais envolvem exatamente criptomoedas, como bitcoins, entre outras coisas. Beleza? E aí, também lembrar que no caso da empresa, né? Por meio da pessoa de nome F, ela responde pelo artigo 1º, parágrafo 1º, inciso 1, porque ela, e o parágrafo 4º também, porque ela converte os ativos em ativos lícitos por meio dessa empresa aí. E note que eu falei ainda, pessoal, que houve a transação anônima para 8 usuários diferentes. Eu demonstrei aqui que houve o quê? Uma pulverização. Pessoal, olha bem para mim aqui agora. Deixa eu explicar para vocês. Vocês estão com dúvida nessa peça simplesmente porque não assistiram a minha aula da Lei de Lavagem Atualizada. Porque lá eu trago as 3 fases da criptolavagem, tá? As 3 fases da criptolavagem. A primeira fase, que aí vai consumar a lavagem, a criptolavagem, de qualquer forma, né? Que é a própria fase de colocação, ela envolve a compra ou recebimento em criptomoedas, tá? Em ativos financeiros virtuais. A segunda fase, que é a da integração, ela envolve realmente a pulverização desses ativos virtuais por meio das mais diferentes chamadas exchanges. Por meio das exchanges, que são as empresas que fazem a integração, pode mandar para fora do país, pode converter em outros ativos, pode utilizar repassando para outras, para games, jogos online, entre outras coisas. E por fim, a ocultação propriamente dita, que aí o pessoal já entende que esses valores, esses ativos retornam, né, ali com a aparência de lícitos, essas ocultações ocorrendo realmente aí por meio dos blockchains.
E é claro que você está olhando para mim e falando, professora, mas o que é isso? E aí eu queria justificar, tá? A gente pode voltar para mim. A gente pode trabalhar com peças simples, com peças fáceis, ou com a peça que é a cara da sua banca e da sua, na verdade, da sua polícia, pelo comportamento dela. Se você que está estudando para a PC Santa Catarina virar para mim e falar que não é a cara da PC Santa Catarina, olhando o edital da FGV, perguntar sobre criptomoedas, sobre ativos, sobre investigação dentro da internet de virtual. Então, olha, eu acho que a gente não está falando a mesma língua. Então, aqui, pessoal, cometeu-se o inquérito policial para investigação de um crime de lavagem. E aí, falou o seguinte, que quer que você comprove que essa transação criptografada, que é aqui mais ou menos, quando ele aceita pagamento por meio de bitcoins, ele já está na fase de colocação. A fase de fazer a transação lá para 8 usuários diferentes, essa pulverização, ele já está na integração e vocês sabem que consuma lavagem aqui na primeira fase. Eu não precisava nem passar por todas elas. E por fim, a fase de ocultação, que é o financiamento, a volta, eu pego esse bitcoins e transformo, por exemplo, na compra de mercados de valores ativos, entre outras coisas, beleza? E ele fala o seguinte, que ele quer a medida cabível para chegar nessa transação. Eu quero chegar na transação que ele já me contou que é uma transação anônima. Que é uma transação anônima, certo? Ah, nessa fase de ocultação também, eles podem dar os famosos tokens, né? Que são tipo cartão de crédito, assim, né? Dos bitcoins. Eu quero chegar nessa transação que está de caráter anônimo e comprovar que essa transação adveio de A, de B ou de C. E aí ele fala assim: considere. Tá? A existência de blockchains e aparelhos digitais. Blockchains. O que que é um blockchain? O que que é um blockchain? Só para eu explicar para você de uma forma fácil. Blockchains é o livro de registro de transação de criptoativos, de ativos virtuais, tá? A grande dificuldade de investigação de criptolavagem, de criptomoeda, entre outras coisas, eu estava lendo a mensagem ali do Alessandro, achei que era uma dúvida. A grande maioria dessas transações de criptomoedas, elas são anônimas e elas são criptografadas, igual o seu WhatsApp, tá? Eu achei que com a palavra criptografada ia fazer vocês acertarem qual que é a medida aqui. Então, essas medidas, imagina assim, a sua transação bancária, certo? Na sua transação bancária, se eu quiser descobrir quem transacionou para alguém, eu vou e faço o quê? Faço o que o Gabriel falou, eu peço uma quebra de sigilo financeiro e bancário. Mas quando se trata de ativos virtuais, não, porque ele é feito por meio de criptografia. Então, você utiliza usuários anônimos ali transacionando. Para você descobrir quem é, você precisa do blockchain, que se ele tiver um blockchain, é ótimo, porque o blockchain é o quê? É o livro de registro de transação. Então, é como se o servidor salvasse aquele livro de registro da transação. A transação, ela fica ali guardada, tá? E a gente vai ter aula de peça falando sobre cadeia de custódia em blockchain, fica tranquilo. Só que o blockchain é exatamente como se fosse o banco, entendeu? Só que para você acessá-lo, tem que ser de forma virtual. A gente acessa virtualmente essa transação criptografada pelo blockchain, que ele passa a me dar a resposta de quem eram os usuários. E se eu tenho aparelhos digitais no local, como foi dito aqui, aparelhos digitais, entenda, celular, tablet, PCs, notebooks. Eu consigo também acessar as chamadas
chaves nos aparelhos digitais. É o caderno de registro, que ele é virtual, e também através do seu computador, do seu celular, do que você tenha, onde você salvou a sua chave, seu iToken, vamos supor assim, a sua assinatura digital, você consegue comprovar o anonimato. Bom, vamos para as dicas supremas, né, que eu falo para vocês. Sempre quando tiver endereço, e aqui ela te deu um endereço? Me deu, né? Rua 1, loja B, capital. Loja B, capital. Qual é a peça que vocês vão lembrar? Que vocês vão pedir? E tendo em vista que ela falou que existe blockchains e aparelhos digitais. Ou seja, existem computadores, celulares no local. Pessoal, busque apreensão na empresa, ok? Na empresa X. Ah, professora, eu posso pedir na casa de A, B, C? Até pode. Eu não vou exigir aqui. Por quê? Porque aqui eu trouxe o endereço da empresa. Eu vou, como examinador, cobrar somente que você peça a busca e apreensão na empresa. Mas se você quiser pedir na casa de A, B e C, não tem problema. E eu até te incentivo a fazer isso, tá? Busca e apreensão, pode pedir. Então, não é sequestro. E aqui, gente, outra coisa. Despreze contas bancárias e valores. Ou seja, o que eu estou falando para vocês? Eu não quero que você foque em sequestrar o dinheiro. O Gabriel foi exatamente aonde eu não queria que focasse. Ele pediu quebra de sigilo bancário. Eu falei, não foque em contas bancárias, porque eles não têm nada nas contas bancárias. Estão tudo em criptoativos. E aí vem a novidade que eu quero que vocês se lembrem. Quando a gente falar de criptoativos, quando se falar da necessidade de descobrir conversas, transações criptografadas em ativos virtuais, transações de ativos virtuais, principalmente quando há criptografia, ou ele te contar que há um arquivo digital que você consegue acessar, a peça será quebra ou interceptação de sigilo telemático. Quebra de sigilo telemáticos ou interceptação telemática, você pode usar qualquer uma das duas nomenclaturas. A peça vai ser essa. Para eu acessar uma transação financeira de banco, você pede uma quebra de sigilo financeiro. Para você acessar uma transação de criptoativos virtuais, você pede uma quebra de sigilo telemático, beleza? Porque não tem instituição financeira aqui, gente, tá? É realmente acessar os computadores, acessar as chaves, acessar os blockchains, para realmente conseguir descobrir quem era o servidor, a chave, a quem pertencia essas transações. E aí, vamos de peça? Vamos fazer a peça? Então, eu sei, professor. Gente, eu sei que eu sempre falo, se tem autor solto, pede a prisão. Mas aqui falou a medida cautelar para poder descobrir a identidade das transações anônimas. Não peça prisão aqui, não tem nenhuma razão, ok? Então, a peça mesmo seria uma quebra de sigilo telemático com busca e apreensão. E como ficaria essa peça? Primeira coisa, o endereçamento. Qual é o endereçamento dessa peça, pessoal? Primeira novidade aqui vai ser que nós vamos aplicar o entendimento da constitucionalidade e vigência do juízo das garantias. E no caso em tela, não é causa de exclusão dessa competência do juízo das garantias. Pelo contrário, tá, pessoal? Aqui, pode voltar para mim, o juízo das garantias, ele vai estar vedado a sua atuação.
Após, felizmente, denúncia, né? Temos a vedação do juiz das garantias em violência doméstica familiar, aí é Maria da Penha, e também que envolve a lei Henri Borel. Também exclui juiz das garantias em ações originárias e do GCRIM. Não é o caso. Então, aqui é o caso específico do juízo das garantias. Então, a gente vai mandar, usando um novo endereçamento, né, ao douto juízo das garantias da comarca. Estamos na capital de Florianópolis. Santa Catarina, beleza? Eu vou fazer in aqui, pode fazer o in, não é? Inquérito policial. Eu sei o número do inquérito? Não sabe. Quem botar 005 de 2022 já tá errando, ok? E o investigados vai ser A, B, C, F e a CriptoRica S.A. Lógico, gente, que é uma empresa. É uma pessoa jurídica, ela não responde criminalmente, mas a gente coloca aqui como investigado. E aí vem o nosso preâmbulo, que eu falo para vocês utilizar aquela forma clássica da polícia civil. Polícia Civil. Civil do Estado de Santa Catarina. Por seu delegado de polícia, subscritor, vem muito respeitosamente perante Vossa Excelência com fulcro no. Aí, gente, vamos primeiro aos artigos obrigatórios que eu vou colocar aqui de azul. Artigo. Quais são os artigos que sempre vão estar na sua prova de concurso em todos os inícios da vida? É o artigo 144, parágrafo 4º da Constituição Federal de 88. Artigo, que mais? Segundo, parágrafo 1º da Lei 12.830 de 2013. E agora sempre vai estar, quando se referir ao juízo das garantias, e por isso que eu vou botar num azul um pouquinho mais clarinho, que é para você se lembrar que é quando envolver o juízo das garantias. Artigo 3º B do Código de Processo Penal. Eu sei que o artigo 3º B, ele traz ali as competências específicas em matéria. Por exemplo, quando se tratar de interceptação, o pedido vai ser exatamente do inciso 8. Deixa eu ver. Não, 9. Não, 11. Do 11, tá? Acabei de ver aqui. Artigo 3º B, 11. Só que se eu tentar fazer vocês lembrarem de todos os incisos, não vai estar muito certo. Então, você bota o 3º B do CPP e deixa o 11 mais ali pro final, pro pedido, ok? Para você lembrar ali no seu pedido. E vamos pros artigos específicos da
nossa peça, que é uma busca e apreensão, mas também é uma quebra de sigilos telemáticos. Então, a fundamentação legal vai ser artigo, vamos lá, a interceptação telemática, quebra de sigilo telemática, com base no artigo 3º, inciso 1, combinado com o artigo 1º, parágrafo único da lei 9296 de 96, e por fim, né, a busca e apreensão, que agora eu vou botar, meu Deus, de verde, vamos de verde porque é peça, né, gente, a busca e apreensão, por fim, e artigo 240, parágrafo 1º e 241 do CPP. Fazer o quê? Voltamos para a cor normal. Representar pela busca e apreensão e quebra de sigilo telemático. Conforme fundamentos abaixo. Fatos. Não vou gastar meu tempo com os fatos, que você vai contar a sua história resumidíssima. Vamos de novo, vamos lá direto para os nossos fundamentos. Lembrando que medida cautelar sempre começa contando do que? Do fomus commis delict e do periculum in mora ou periculum libertatis. Então você coloca há indícios suficientes que F, por meio da empresa Cripto Rica S.A. converteu ativos ilícitos em ativos virtuais, configurando o crime do artigo 1º, parágrafo 1º, parágrafo 4º da lei 9.613.98, sendo laranja para seus irmãos A e B, que por meio de criptoativos ocultaram e dissimularam valores ilícitos em mais de 3 milhões de reais, né? Configurando o crime do artigo 1º, parágrafo 4º da lei 9.603/98, que é a lei de lavagem, estando aqui o fumus commisse delict.
Ademais, aqui é perículo em mora, não é de liberdade, tá? Ademais. A. Ou, né? Perículo. Em mora. Se demonstra. Na. Necessidade. De. Quebra dos dados de transferência. Existentes nos blockchains e chaves que existam nos aparelhos digitais, os quais, para tanto, precisam ser apreendidos. E são meios de prova. Só coloca aqui no fumus commis delict, não esquece, crimes com reclusão, tá? Não esquece de colocar, porque eu aparentemente esqueci, né? Que quando você tem crime com reclusão, você bota lá o artigo 2º, inciso 1 e 3 da 9296. Então, são crimes punidos com reclusão. Beleza? E aqui você está determinando a fumus commis delict, a necessidade de quebra dos dados, as transferências existentes no blockchain, das chaves que encontram pareceres digitais, que quais precisam ser apreendidos como meio de prova. Então, eu mostro que são imprescindíveis, que está exatamente no artigo 2º, inciso 2º da lei 9296 de 96. Imprescindibilidade da medida e crime apenado com pena de reclusão. Apresentei o fumus commis delict e o periculum in mora de uma forma muito sucinta aqui. Muito sucinta. Dá para fazer A, da quebra de sigilo telemático. Aí eu boto. B, da busca e apreensão. Aí eu boto. Aqui eu quis botar tudo junto, demonstrando a imprescindibilidade da medida. Né? Já que, e aí você podia falar, é matéria criptografada, que só é acessado por meio de chave, mas isso aí você teria que ter conhecimento exatamente de quê? De investigação digital, tá? Que é ponto do seu edital. Não só para a segunda fase, mas também está lá no CPP, nas técnicas de investigação. Então aparece basicamente duas vezes. Então, terceiro pedido. No final, né? Ante o esposo. Com fulcro. No artigo. E aí a gente vai repetir. Terceiro. Combinado. Artigo 1º. Parágrafo único. Da lei 9296 de 96, bem como artigo, e aí a gente vai para o quê? Para busca e apreensão, 240, parágrafo 1º, falei para você sempre coloca a linha H, que dá certo, o inciso 1, a linha H do CPP, que é qualquer elemento de investigação. E aqui, pessoal, é a outra novidade. O artigo, nesse caso, seria muito bom gosto lembrar do artigo 3º-B, inciso 11 do CPP, que fala que o juízo das garantias
é o que está apto a receber os pedidos de interceptação telefônica e do fluxo das comunicações sistemáticas, de informáticas, telemática e outras formas de comunicação. Inclusive até a linha A, mas aí é demais pedir. Antes, esposa, representa. E aí a gente faz aqui separadinho, pode ser? Ah, busca e apreensão de todos os aparelhos digitais previstos no endereço da sede da cripto. Eu que invento esses nomes, eu não consigo depois escrever. S.A. na rua. O que que eu botei? Rua 1, loja B. Eu invento e... É, rua 1, loja B. Loja B. Florianópolis. Santa Catarina. B. A quebra de sigilo telemático. Então, ô Gabriel, é que o entendimento é que esses dados não são necessariamente estáticos. E que se eu quiser ver a movimentação deles, tem que ser por quebra de sigilo telemático mesmo. Mas se você quiser botar o Marco Civil da internet, eu vou usar mais o Marco Civil da internet em conversas de e-mail, WhatsApp, entre outras coisas, porque aqui você vai precisar de rastrear o IP do cara por meio da chave. Então não é um dado necessariamente estático. Bem chato isso, né? Também não gosto não. Quebra de sigilo telemático das movimentações encontradas nos referidos aparelhos, em especial de criptoativos que envolvam os valores apresentados. Com o devido acesso às chaves de movimentação e acesso completo ao blockchain que envolva a empresa ou os envolvidos citados. Gente, esse B eu deixei muito leve, tá? Eu vou ainda dar uma aula para vocês sobre como esse pedido de investigação digital poderia ser cobrado da forma mais horrorosa na sua prova, tá? Então, inicialmente, a gente vai botar só assim, que você quer a quebra de sigilo telemático de todas as transações de criptoativos que estejam dentro dos aparelhos digitais, tá? Bem como acesso a chaves que possam ter sido geradas por essa empresa, a empresa gera a chave, e aí o acesso aos blockchains que envolvam também a empresa, ou ao livro de transação daquela empresa. Tem prazo a investigação telemática, gente? A interceptação telemática, o STJ tem entendimento que não tem prazo, tá? Não tem prazo. Lembrem-se disso, que é uma coisa que eu falei, que o STJ já entendeu que não se cabe
o pedido, né, com base num prazo. Então, como que você vai? Tal, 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 tal. Para tanto, ouça-se o Ministério Público. Determinando-se tais registros pelo prazo de sua existência. Assim, aqui sim, ó, Gabriel. Conforme artigo 22, inciso 2, do nosso Marco Civil da Internet. Aqui sim eu justifico que eu não vou botar o prazo de 15 dias, eu não vou botar o prazo de 15 dias porque não é 15 dias, não é um fluxo de comunicação, mas eu quero todo o acesso, né? Porque eu demonstrei na investigação que a empresa ela existe somente para lavagem de capitais. Então, aí eu quero o acesso a tudo que aconteceu e estiver acontecendo, da sua existência, aí até a data do pedido, ok? Porque eu só quero confirmar o anonimato, que não é anonimato, envolve A, B e C, ok? E aí, por fim, você vai pedir, não pode esquecer, decreto. Opa! Uai, cadê? Eu achei que eu tinha mais espaço em branco. Acabou. Não esquece de pedir decretando-se. Ai, não vou conseguir. O sigilo. Não esquece o sigilo, pelo amor de Deus. Ok? Expedindo-se os mandados necessários. Aí vem local e data, né? Eu não tenho mais espaço, gente. Se fosse na hora da prova, eu tinha que escrever na mesma linha: local, vírgula, ou ponto, data, ponto, delegado de polícia. Se fosse na sua prova, escreve tudo assim. Pronto. Ô, peça feliz, ó, vamos ver ela de novo, vamos vê-la, né? Então, enunciado na tela, nossas assertivas e a nossa peça. Introdução, preâmbulo, fundamento, pedido. Beleza? Tinha pedido uma sete slide em branco, mas aqui, gente, deu até para resumir aí, para ficar uma peça condizente, aí pode voltar para mim. Com 60 linhas, né? FGV. Claro que a gente vai trabalhar umas peças aqui muito malucas, porque a gente tem que falar que a FGV gosta de peça nova. É lógico que a gente vai trabalhar representação por medida protetiva da Lei Henri Borel, entre outras coisas. Gente, sério. Não, professora, eu não sabia, eu nunca vi, mas foi legal a aula. Se cair na sua prova, você vai me amar? Você vai lembrar de mim? Que é a investigação de criptoativos por meio dessas criptolavagens que acontecem, transferências criptografadas virtuais, a forma de acesso delas é por meio da quebra de sigilo telemático. Vocês vão lembrar? Ah, vão lembrar e vão me amar. Pessoal que está falando que não está encontrando a minha aula atualizada de lavagem, fica tranquilo, porque ela ainda não subiu. Gravei hoje. Então fica tranquilo que ela ainda vai subir, tá? Então, quando subir, eu aviso, beleza? Agora, o que vocês não podem deixar de fazer é dar uma olhadinha nessa peça de novo, tentar fazer de novo. E assim, dá uma olhadinha aí, que os tribunais escrevem assim, ó, quebra de sigilo telemático, criptomoedas, bitcoins, usa essas nomenclaturas, que às vezes você vai achar decisões, tá? Eu achei decisão do TJ São Paulo, da PC Santa Catarina, inclusive a PC Santa Catarina coloca lá, colocou, né?
na Cadepol algumas aulas sobre investigação disso aí. E assim, gente, o que eu puder fazer para ajudá-los a não serem minados nessa prova, eu vou fazer por vocês, tá? Só peço que deixem o seu like, o seu curtir. E encaminhe esse vídeo para todo mundo que vai ficar aqui, tá? Beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau.